Bom, estou aqui na Casa de Cultura Rogério Cardoso, na sala especial do Rogério Cardoso, bem ao lado onde está sendo tudo preparado para o lançamento de um livro, que será nessa terça, dia 22. Olha só, eu estou com a autora do livro, que é a Alda Ribeiro. Que alegria imensa revê-la. Quem é de Mococa deve lembrar da Alda. Quem não é, não sabe o que está perdendo. Ela está lançando um livro super bacana. Seja bem-vinda, Alda. Muito obrigada, muito obrigada. Já fui muito bem-vinda aqui no passado, não é? E é uma delícia esse retorno. Você é nossa vizinha. Você é meio mineira, meio paulista como a gente, né? Eu sou de Itapetininga. Eu sou daquela região, mas depois vim para São Paulo muito menina. E para cá vim em 78. Bom, agora recentemente morando em Portugal. Recentemente morando em Portugal. E como que foi essa ideia de um livro em português, de Portugal, com um título em inglês? Sim. Bem, a ideia do livro é um resumo de 45 anos de trabalho na área de psicologia. E senti que nesse momento eu deveria colocar uma síntese, fazer uma síntese, um extrato daquilo que foi meu trabalho. E como Mococa colaborou com 20 anos desse trabalho, como uma terra muito fértil para o meu trabalho, é um prazer trazer o livro para cá. Porque o título em inglês, está me perguntando, não é? O título em inglês, porque eu quis muito mostrar. Hoje há um modismo em Portugal, penso que também aqui no Brasil, relativo ao coaching, que é uma técnica também de ajuda bastante interessante. E eu quis colocar que a pessoa pode procurar dentro de si própria essa guiança, nós falamos entre aspas, né, para a vida, a partir do momento que reencontre a sua própria naturalidade, o que eu chamo da sua autoridade interna, não é? Depois de poder desfazer um pouco a influência, um pouco não é muito, assim, sabe? Na influência das autoridades que tivemos na vida, não é? Dos pais, dos professores. Então, no momento de encontro com essa autoridade interna, que eu considero a parte mais saudável nossa, a pessoa poderá se guiar. Então, na verdade, eu digo que é um livro entre aspas, Cida. Ele é um guia. Porque ele é um livro para a pessoa completar. Ele é um livro para a pessoa fazer o seu próprio livro, não é? Ele é um guia. Eu me inspirei na Amarelinha. Aquele jogo da amarelinha. No jogo da amarelinha, nos 10 passos de evolução, como sendo 10 passos de autoconhecimento, né? Desde a história, passando pelo material reprimido na vida, passando pelas emoções, passando pelos sentimentos, passando pela parte da comunicação, da liberdade de expressão, atingindo essa parte do pensamento, da síntese, e depois, então, dessa área que é o céu da amarelinha, né? Que seria essa parte nossa, vamos dizer. Podemos dizer, entre aspas, divina, não é? Onde poderia ter lucidez para traçar o próprio caminho. Deixa eu falar, porque o nome é inglês. Gente, não, sem contar a qualidade do livro, capa dura, maravilhoso. A apresentação do livro, a apresentação da Alda e do livro aqui no evento, nessa terça-feira, será da Maria Ondina, né, Nero Naufel. E assim, eu agora volto a perguntar, por que o título em inglês? Porque o título em inglês, não é? O título em inglês, porque existem algumas palavras que nós procuramos em outras línguas, porque elas dizem com mais ênfase aquilo que queremos dizer, não é? Se eu dissesse ali, você pode ser o seu guia, não teria aquela força do positivismo de you can, né? You can, you can be, you can be your best coach. You can, como disse Obama há uns 2 anos atrás a todos nós, não é? Você pode, uma determinação, uma força, um propósito, uma intencionalidade muito grande. You can be your best coach, não é? Você pode ser o seu melhor guia, o seu melhor condutor na vida. Mando, eu já estou gostando do livro antes de conhecer. Então, se você também gosta de leitura, você acha que merece uma leitura deste nível para esse final de ano, de presente para você, até para outra pessoa, vou fazer um merchan aqui. Nessa terça, na Casa de Cultura, vai ser um encontro muito bacana e a gente vai saber mais do livro. Farei uma nova entrevista com você. Cida, eu quero falar que os direitos autorais foram doados a uma instituição que se chama Bem Me Quer, de Monsanto de Minas, essa região do sul de Minas, onde eu vivi muito tempo, não é? Que eu considero isso aqui toda uma região, não é? Que é uma instituição que atende pacientes oncológicos carentes. Então, os direitos autorais foram cedidos a essa instituição dessa região. Toda a colaboração será para essa instituição.
Bacana, parabéns. Então, até amanhã. Terça a gente se encontra aqui na Casa de Cultura Rogério Cardoso. E até amanhã, porque eu quero abraçar muitas pessoas que eu não vejo há muito tempo. E olha, como ela disse, you can, você pode. Venha. Se você, como eu, quiser um livro autografado pela autora, um livro que, além de tudo, é beneficente, olha só. Nessa terça, dia 22, às 19 horas, temos encontro marcado aqui na Casa de Cultura Rogério Cardoso. E é claro que em noite de autógrafos, muitas conversas, muitos papos, muitos afetos poderão rolar.